Salve, salve, rapaziada! Tô iniciando aqui pra vocês mais um vídeozão aqui no meu canal. E hoje, rapaziada, eu estou aqui no Rebaixados Elite Brasil pra trazer pra vocês aqui, né, mais um 24 horas sendo rota aqui na rota, tá ligado? Vamos trabalhar aqui na rota hoje aqui, rapaziada. Isso mesmo, vamos ter uma rota com o pessoal aqui, ó. Olha os meus policiais dançarinos. E o que é isso aqui, cara? O que é isso aqui? Papai, isso aí, meu parceiro. O que é isso aí? Rapaz, isso daqui, ó. Nem eu sei o que é isso aqui, não. Amém. Rapaz, aqui também tem o meu policial mais bravo, filho. Isso aqui é o mais bravo que tem aqui, rapaz. É o meu policial JV. Olha só o cara, mano, um salvinho aí, pai. Mano, um salvinho aí. Salve, rapaziada. Olha, yeah. Não, com essa vozinha também aí, tu... Degnedinho, a sua imagem, cara. Meu Deus do céu, cara. Ah, é, né? Pelo menos não pede pra eu mandar salve, né? Beleza, vou embora. Ué, volta aqui, cara. Vai sair correndo de jeito aí. Que é o policial mais... Tu que é o policial mais brabo, pô, volta aí. Ué, ele só vazaram, mano. Ele ficou com inveja, cara. Meu Deus, bota aí. Mano, tamo aqui, rapaziada, com as barcas aqui, tá ligado? Pra trazer pra vocês um vídeo um top aqui, ó. Tamo aqui com as barcas aqui, ó. Tamo aqui com esse da força tática aí, né? Que é do JV, né? E eu tô aqui com a minha viatura descaracterizada, que sempre aí no nosso batalhão, sempre tem que ter uma viatura, o quê? Descaracterizada, tá ligado? Pra não poder atender aquelas ocorrências marotas, né? Oi, tá faltando um policial aqui, não tá? Não, tá faltando aquele rebin lá, né, mano? Aquele cabinho lá. Tá bom. Poxa, o bonde da maravilha é a nova sensação. Quando eu chego na DP, o cara. Chegou até atrás. Eita, nós. Rapaz, hoje é segunda-feira, né? Não é domingo ainda, não, cara. Não é final de semana ainda, não. Final de semana já acabou, Zé. Rapaz, eu vim ali do Rebecão, rapaz, com a viagem. Olha só o cara veio todo estiloso, com óculos e sem tal no pé. E veio com o pancadão dele, rapaz. Olha esses aqui. Rapaz, ô, Rep, merece cadê posição. O adesivo da tua viatura? Cadê o adesivo da viatura? Rapaz, eu vou falar aqui que o Rebecão tava sem aquela frase que a mulher usa, rapaz. Aí o adesivo. O canal é Flames Friends, não vamos entrar nesses assuntos aí, rapaziada. Mas eu, tá pronto aí, ô Rep, eu sei que tá um pouco meio balaqueado aí, tá ligado? Um pouco de cachaça, tá ligado? Mas dá pra trabalhar? Rapaz, eu tô novinho em folha, rapaz, vamos logo. Vambora, ih, cara, não vai botar a farda da polícia não, cara? Não, vou assim mesmo, rapazana. Então vamos aí. Paisana, desde que assim? Vamos nisso. Ô, vai chamar atenção, hein, pai? Pancadão de som na viatura, rapaz, esse bicho lance logo falou pancadão de som na viatura. Vamos falar o seguinte, vamos iniciar aqui um patrulhamento? Vai, Reb, puxa a frente aí, vai devagarzinho. Vamos fazer um patrulhamento aí, né? Vai lá, JV, vai atrás dele lá, que eu vou atrás. Vai devagar, Reb. Vamos fazer aquele patrulhamento de levezinho, de boa, né? De lei. Vamos fazer aquele treinamentozinho também, ó. Básico também, ó. Meu Deus, vou bater aqui no carro. Vamos aí, polícia. Ó, vambora. Eita, mano. Rebon tá na cachaça, fi. Boa, JV. Bora, JV. Zigue-zague, JV. Bora fazer o treinamento aqui, esquentar os pneus. Calma aí. Ó o porte. Olha só. Ave Maria. Aquele zigue-zague vindo, rapaz, esquentar os pneus, tá ligado? Ver se nós tá bom, a direção tá dura ainda, né? Pra poder passar direto numa curva, fi. Você tá duro, fi. Nisso no dia como aqui, rapaz. Vai ser chave aí, rapaziada. Vamos fazer os treinamentos aí. Bravo, tá ligado? Os treinamentos altas ocorrências, né? Eu espero aí. Vai, Rebon, na próxima tu vira a esquerda. E aí, eita, mano, quebra do Reb. É quebra de asa. É, fi. Entra na esquerda aí, rapaz. Vamos andar na favela lá também? Dá uma olhada na favela lá também? Bora lá. Vambora. Estica, boys. Vamos botar o cacete aqui. Boy. Vamos meter o cacete tá brabo aqui. Você tá andando mesmo. Yeah, filho. O bagulho tá andando, filho. Eita, o cubão. Tá preula. Quando eu falo pra vocês que o JV é o mais brabo do jogo aqui, ó. Agora vai como? Vai que vai, meu parceiro. Será que o Canela Seca e o Benção lá tá aqui? Oba! Abaixou! Olha aí, velho. Não tá aí, não. Vambora. Mas dá bem, graças a Deus. Vambora. Não quero dor de cabeça esses caras, não. Esse cara é perigoso. É perigoso esses caras. Ficar esperto aí, mano. Esses caras aí, mano. Canela seca. Bora. Ficar esperto com esses mano aí. Esses caras é perigoso, velho. Vira aí. Atenção, Copom, que é SLA. Viatura 800 aí recebendo chamado da polícia aí, porque tem um meliante na CBCity aí que tá roubando os mercadinhos e tá fazendo um arrastão na cidade, fi. Atenção, outras viaturas. Rapaz, acabei de receber aqui uma ocorrência aqui. Vambora.
Meliante tá, tá metendo uma ração na Seb City aí. Vambora, vambora. Meter macho aqui, vamos cruzando macho aqui, filho. Você tá dando a viatura. Vai, então, brotei na rua, brotamos na rua, brotei na rua. Que maria, aparecendo nessa rua aqui, rapaz. Olha, ixi, mano, cadê o Meliante? Nossa, mano, ele tirou a viatura. Mano, ele roubou a Samu, mano, ele roubou a Samu. Nossa, mano, eu vi só fechar a porta do carro, ele entrou na Samu. Ixi, mano, o carro roubou a Samu, mano, que vai dar fuga de Samu. Rapaz, perdeu, perdeu, encosta, encosta. Eu tô com um paredão, viu? Se eu chegar a roubar, tem. Sai do meio, sai do meio. Encosta, encosta, encosta. Vai, Meliante. Pelo amor de Deus, mas é ruim mesmo. Vocês passaram no teste da polícia mesmo. Eita, prela. Eles passaram e compraram. Bateu, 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 bateu. Compraram o teste. Sim, mano, o cara é por a mole, mano. O cara parece japonês, lá na gringa, filho. É japonês, é a gringa, beleza. Gringa é os outros países, pô. Gringa é só os Estados Unidos. Eita, batido, meu Deus do céu. Boa. Onde ele tá? Mano, o Meliante tá metendo fuga, mano. Será que ele fala com nós? Não, mano. Ele acha que deve estar desesperado. Acho que ele fala em japonês, né, mano? Ele não fala nossa língua, não. Ele fala japonês, né? Vamos ver ele falando japonês. Calma aí, eu quero conversar com ele japonês. Meu cara tá metendo macho, mano. Fala assim, ó, tô com... Fala assim, tô com... O cara meteu o drible aqui, mano. Cadê ele? Cara? Passa informações aí. Mano, eu queria saber ele também. Tá perto do correio. Tá na rua. Tá no fundo do Sedex. Fundo do Sedex, tá. Pegou o principal. Agora tá na rua da escola. Agora... Agora no fundo da igreja. Passando pela igreja, de frente à Seb Guide. Ô, glória! Me abençoe! Amém, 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 irmão. Amém. Tá ó, abençoado. Caralho, mano, o Japinha tá metendo baixo, rapaziada. O Japinha tá metendo baixo, filho. Eita, preto. Eita, bati. Bate o senhor, irmão. Meu Deus do céu, vai. Aí, ó. Olha aqui, ó. Tentando dar olé, né? Eita, jogo travado. Deus mandou eu bater ali porque eu ia pegar tudo, meu parceiro. Ó. Vixe, Davi, lascou. Calma aí. Ah, não, velho. Perdeu, tio. Perdeu, tio. Já era, perdeu. Tira o pneu. Atira. Tá chegando aí. Caralho, essa bala realista aí, fi. Me deu, mano. O cara não para, mano. Para esse carro, cara. Mano, já... Ô, oh, quantas pessoas tá fazendo essa SAMU aí, mano? O cara pegou a SAMU roubada. Tá metendo fuga mesmo, mano. Dá-lhe fuga. Agora ele perdeu. Perdeu. Encosta, perdeu. Ah, cadê o Davi? Davi aqui, perdeu, ó. Perdeu. Parou. Perdeu. Pegamos o Meliante, pega o Meliante aqui perto do Sedex. Frente do táxi. Frente do táxi. Olha, meu parceiro, perdeu. Tô indo aí. Perdeu, fio. Bota a mão na cabeça aí, fi. Qual foi? Tentando dar fuga na polícia aí, tio. Ah, que tio de chufa aí. Oxi! O cara tentou dar fuga na polícia. Meu Deus! O cara é japonês, calma aí. Japonês! Aora! Segura aí, segura aí, japonês. Cadê os outros? Atenção, vai. Todas as viaturas aqui estão perto do cabaré aqui na BR. Estão perto do cabaré na BR aqui. Tô chegando aí. Ô, calma. Japinha, tentou roubar a polícia por quê, cara? Mano, tu entendeu o que Entendeu o que você achou também? Eu acho que não, acho que eu vou pegar o Google Tradutor aqui. Meu Deus, não, pega o Google Tradutor aí. Eita, filho, vai, bota o Google Tradutor aí. Alô, japonês! Ô, rap, vira aqui, o rap, tu entende japonês? O que esse caboclo tá falando? Vai, fala pra nós aí, ô caba. Falar contigo aqui, ó. Rapaz, esse japonês tá de tiração com a nossa cara fala aqui, ele aí, chamou de gordo, baleia, esposa Rebeca. Fala com ele aí, japonês, ele vai entender. Fala com o cara de amarelo aí, vai, fala com ele aí. O que ele falou, Reb? Minha vez. Não, calma. Rapaz. O que ele falou? Rapaz, ele falou que ele roubou o negócio aí porque tava precisando do dinheiro aí, rapaz. Ou seja.
É inocente. Cadeia. Não, cadeia. Vamos lá, rapaz. Tem a cadeia aqui. Entra na visão, vai. Tem que ir no camburão. Vamos levar esse camburão. Deixa o japonês aí. Eu gostei dele. Ih, japonês aqui, rapaz. Rapaz, o coitado fica no lugar do coitado. Vai, japonês. Tem aqui, ó. Na barca aqui, ó. A da frente aqui, ó. Na frente aqui, ó. A dos três pontos aqui, pior. Vambora. Dá pra ter dó de japonês, rapaz. Entra aí, boy. Entra aí. Entra aí. Vamos levar teu pra cadeia, filho. Rapaz, japonês. É, boy. Japonês sei lá do Japão pra poder vir roubar aqui no Brasil, mano. Um país mais lascado que o Japão. Meu Deus do céu. É, vai. E o japonês tá feliz aí, cara? Que vai pra cadeia, cara? Ixi, mano. Acho que ele tá com bom pra conversar com nós, não. Você tá falando com a língua dele? Ele tá com medo. Olha, esse japonês aqui é falso, mano. Se eu tô falando português com ele tá me respondendo em japonês. Como é que ele tá sabendo que eu tô falando? Ixi! É japonês falso, esse aqui é falso. Ih, então Japão é na prisão já. É falso, filho. Tentando enganar nós, filho. Dá um tapa nele aí pra ver se ele não fala direito. Não, deixa ele quieto aí. Bora! Falou! Olha aí, filho, você tá do bom aí? Tá preso aí, rapaziada. Vai isso aí, mano. Nós da rota aqui conseguimos prender o Meliante aí, mano. Deu super certo aí, né? Mano, fizemos aqui o patrulhamento aqui. Depois vamos atrás desse Meliante aí, mano. Tem toda a fuga. E era um japonês, mano. O japonês roubou a SAMU. Que tava numa operação, socorrendo uma pessoa. Deu fogo com a SAMU, só que nós é bravo, recuperamos ele. Mas, se rapaziada, se você gostou do vídeo, manda um salve aí, passa pro vídeo aí. Salve! E é isso aí, mano. Se o seu visor deixa aquele likezinho, se inscreve no canal. Ah, mas cadê o japonês? O japonês, mano, salve aí. Foi embora. Fugiu ele. Mano, nosso japonês. O nosso japonês é brasileiro, rapaziada. Calma, não chamei não o Japira pra gravar aqui não. Mas isso aí, mano. Se o seu visor deixa aquele likezinho, se inscreve no canal e ativa o sininho da notificação pra perder o vídeo. Tamo junto, valeu, é nóis. E vou deixar o link do canal da rapaziada que passou. Fui! Nada sobre o vídeo. Não, fui, vai ser agora, fui! Tell me what you want, tell me how you want it. Tell me all the reasons that you're running away. I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. No, I just wanna